Agora nós vamos fazer uma busca aqui no site da Web Motors do veículo Ford Focus apresentado pela Skyline. Ford Focus SE 2014 modelo 15 1.6 com os opcionais como airbag do motorista, airbag duplo, alarme, ar condicionado, ar quente, bancos em couros, computador de bordo, desembaçador traseiro, direção hidráulica, farol de neblina. Freios ABS, limpador traseiro, rádio, rádio com CD, retrovisores elétricos, rodas de liga leve, travas elétricas, vidros elétricos, volante com regulagem de altura. Esse carro também possui direção elétrica, sensor de estacionamento e Bluetooth.